Fala galera, olha quem é que tá do nosso lado, o Pablo, que é lá do jornal argentino Olé. Se eu não me engano, o maior jornal argentino na Portal de Esportes, sim? Por lejos. Sim. Esse é o único. Entonces... É. Não vou falar em espanhol não, não vou ficar enganando igual eu fiz lá na Argentina, não. Vou falar aqui em português mesmo. Bater um papo mesmo com o Pablo e falar sobre essa expectativa desse Cruzeiro e Boca, jogo da volta. Muita polêmica no jogo da ida lá envolvendo a expulsão do Dedé. Lá na Argentina, como é que tá o clima do pessoal? Não, vai ser um partido muito quente. Aquí se va a vivir con mucha pasión y en Argentina se espera lo mismo, un partido bravo, difícil, peleado, una serie muy abierta y que para mí está 50-50 aunque Boca tenga dos goles de ventaja. Agora, a gente sabe que por parte dos argentinos em relação ao Cruzeiro e dos cruzeirenses em relação ao Boca Juniors, tem muito respeito de ambas as partes, porque são duas grandes equipes, certamente estão entre as maiores do seu país, mas tivemos aquela polêmica lá, principalmente do caso Dedé, que teve, né, aquela expulsão envolvendo o VAR. Eu queria saber a sua opinião em relação àquele lance. Você acha que a arbitragem acertou ou errou? O que você achou em relação àquilo? Não lo sé. La verdad que es muy difícil saber. Dedé fue expulsado y en general se entendió que estuvo mal expulsado, que a lo sumo era una amarilla y ya está. Y después la Conmebol quiere arreglar lo que está roto según suele hacerlo. Agora, na sua opinião, a Conmebol está um pouco, vamos dizer assim, perdida em relação aos critérios da Conmebol, porque, por exemplo, pune o Santos, não pune o River, e agora claro. Tem esse caso do Dedé. Está um pouco confuso, não está? Sim. Sí, o sea, lo que não hace la Conmebol é assumir sus propios errores. Sí. Ninguno de los equipos que quiso, que anotó, que puso un jugador que estaba suspendido, quiso sacar ventaja. Y todos se equivocaron porque se había equivocado la Conmebol. Ninguno quiso hacer trampa. Entonces, en vez de la Conmebol de asumir su error y decir, bueno, que jueguen todos, que cumplan la suspensión, pero que no se modifiquen los resultados y que la competencia sea lo más limpia posible, quiso arreglar su propio error y siguió equivocándose y esta competencia está muy, muy manchada. Agora, em relação a esse caso do Dedé, o Cruzeiro entrou com recurso e conseguiu a liberação do jogador, ele vai jogar e o Boca lá vai entrar com recurso para que o Dedé não jogue. Você acha que certo ou errado? O que você pensa em relação a isso? Yo creo que Boca quiso dejar sentada su disconformidad. Porque también el artículo al que apela la Conmebol no es correcto. Entonces, yo creo que Boca quiso como marcar tendencia, decir, bueno, nosotros no estamos de acuerdo con esto, pero el mismo Guillermo Barros Esqueloto dijo el domingo que, bueno, que si la Conmebol había habilitado a Dedé, que juegue Dedé y ya está. Agora, Pablo, só para a gente fechar aqui o seguinte, a sua expectativa para esse jogo, e se você não quiser ficar em cima do muro, qual que você acha que vai ser o seu placar para esse jogo? Mira, me parece que va a ser un partido con mucho drama, con mucho drama. No veo un triunfo limpio de ninguno de los dos ni tranquilo. Me parece que va a ser hasta el último minuto y a lo mejor penales y a lo mejor nos quedamos a vivir en el estadio. Mas que seja un buen juego y que seja decidido en campo, viu, galera? Duda. Sem confusão, sem briga, na bola y si Deus quiser, o Cruzeirão classificar. Ojalá, gracias. Valeu, Pablo, obrigado, gracias. Amigo.